Olá, seja bem-vindo a este tutorial. Hoje vamos falar sobre De Gruyter Publishing, uma editora acadêmica independente com mais de 260 anos de história. Com mais de 1.300 novos títulos por ano nas áreas de Ciências Humanas, Ciências Sociais, STM e Direito. Além do conteúdo Open Access, verifique o conteúdo disponível para sua instituição através do portal de periódicos. Na página inicial, você pode navegar nos títulos da De Gruyter através dos assuntos, dos tipos de produtos ou dos conteúdos em destaque. Para realizar uma pesquisa na plataforma, você pode optar pela pesquisa básica, ou pela pesquisa avançada. Nessa opção, você pode utilizar diversos filtros para refinar sua pesquisa. Campos condicionais. Tipo de conteúdo. Editor e ainda pela data de publicação. Na página de resultados, utilize a barra de ferramentas lateral para refinar ainda mais a sua pesquisa. Selecione um dos resultados listados na coluna central para visualizar o conteúdo completo. Na página do artigo, além do conteúdo apresentado, você tem acesso a informações do periódico, conteúdos relacionados e pode fazer o download do artigo completo em PDF. Essas e outras informações você encontra aqui no nosso canal, DotLib TV.